Fala, chefe! Aqui quem fala é o Petros, dando continuidade na série de Ghost Song no canal para vocês. No capítulo anterior conseguimos levar a última peça da nave, então levamos todas as cinco peças já para o Warper. E ele pediu para a gente desligar o campo magnético que está impedindo eles de sair do planeta. Então vamos ver se a gente consegue fazer isso nos próximos capítulos aí, talvez nesse ou nos próximos mesmo. Para finalizar a série. E antes de começar o vídeo aqui, eu estava fazendo as marcações dos lugares que ainda não terminei de explorar. Por exemplo, aqui onde tem uma passagem, aqui também, e o boss que a gente deixou para trás ali, e outra passagem aqui também. Então vamos explorar essa parte final aqui antes de terminar de desligar o campo, para não finalizar o jogo, zerar sem ter terminado o máximo da história possível também, para o vídeo não ficar incompleto. E sem mais delongas, vamos dando continuidade na série. Espero que estejam se divertindo. Se possível, aí deixa o like para fortalecer o trabalho do canal. E vamos começando aqui, viajando para cá. Eu acho que aqui dá pra causar dano, hein? Vamos mudar os equipamentos aqui. E mudar os mísseis. Os tiros, vai ser o tiro de fogo ou o tiro de míssel mesmo, conseguem causar dano suficiente ali pra destruir essa passagem. Vamos ver esse tiro. Então é esse mesmo. Passagem nova aqui. É só um atalho mesmo entre os dois caminhos. Vamos conferir essa parte aqui. Ver se tem alguma coisa na neblina também que eu passei batido, né? A voz então que conversava com a gente no elevador é essa pessoa. Então é a Mabek. Então é só uma cabeça agora, mas antes tinha um corpo total, pele dourada. A melhor robô, eles diziam. Mas isso ficou no passado. Pensei que todos estivessem mortos. O elevador nunca faz barulho. O elevador nunca mais fez barulho. Está todo mundo morto? A maioria das pessoas. A maioria continua morrendo. Mas você veio, pelo menos. Pelo menos você. Eu vou liberar o shopping para você. Nós temos coisas para vender. Perdi maravilhas da cidade preciosa. É, preços especiais para trajes mortos hoje. Ah, legal, então temos uma loja aqui. Flower Blueberry, Flower Bonnet. Ah, então a loja está nas flores. You'll find something.
um bônus de Resolve. Reduz o custo de energia dos ataques. Permite um pulo extra no ar. Uma arma de choque rápida. Um dispositivo bizarro de algum tipo, que aparentemente não tem uso. E faz disparos de Scale Pods e cresce Scale Helpers, ajudantes Scale, onde eles caem. Não entendi o uso aqui. São todos módulos então, mas alguns bem caros aqui e não tô com muitos módulos. Ah, são flores. Eu tenho um dispositivo de flor aqui, vamos ver se faz alguma coisa útil com eles ou não. Se eu ganhar um desconto depois disso. É, não. Era só pra fazer graça mesmo, então. Então vamos seguindo. Então, próximo destino aqui para explorar, que ainda não estava explorado. Então, vamos ver aqui. Temos essa marcação e o boss que ficou para trás, e essa outra marcação para o sul também. Vamos tentar passar por cima. Já que a gente abriu essa passagem mesmo, né? Vamos aproveitar ela. Vamos aproveitar o laboratório aqui para recuperar um pouco da vida. E seguimos. Então vamos por cima aqui. É o máximo de zoom que eu consigo. Então... Ah, tem uma passagem aqui, verdade. Thank you.
parte boa aqui para acumular um pouquinho de gel, que esses inimigos não são muito difíceis de matar. E minha marcação aqui era para quê? Ah, parece que não tem passagem aqui não, hein? Ué, não parece ter uma passagem. Mas já viemos até aqui, né? É aqui que apareceu o boss pela primeira vez, não é? Já vamos mudar a build aqui de novo. Vamos deixar o jogo salvo aqui antes de enfrentar o boss lá de novo. Ver se eu consigo matar.